Rapaziadinha que assiste meu canal, tô feliz demais, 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 galera. Nosso canal hoje acabou de ser reconhecido pelo YouTube como um canal de um conteúdo muito bacana, devido à quantidade de likes, à quantidade de comentários e vídeos que eu tô lançando diariamente, vídeos bons, com boas edições. Enfim, cara, só elogio do YouTube, o próprio YouTube me elogiou. Enfim, tô feliz demais, demais, demais mesmo. Hoje a gente acaba de entrar no clube dos canais, que é coisa para poucos canais. Eles disponibilizaram para mim aí um botão chamado Seja Membro. Esse botão vai aparecer do lado do Inscreva-se ali, galera. Vocês vão ver logo que entrar no meu canal. Com esse botão, você apertando esse botão, você vai se tornar membro aqui do canal. Existe uma parte ali que vai explicar, vai estar tudo explicadinho direitinho ali. Para aquela galera que está aqui no canal há bastante tempo e sempre quis ajudar de alguma forma, agora você vai ter como ajudar, galera. Vai ter como virar patrocinador aqui do canal. Vai estar me ajudando aí com, se eu não me engano, é R$ 7,99, R$ 6,99 por mês, galera. Por mês. Só que tem outros valores se você escolher um valor maior para ter mais benefício, porque não é só você ser patrocinador à toa, não. Por nada, não. Vocês vão ter vários benefícios. Um dos benefícios, vocês vão receber os vídeos primeiro do que todo mundo. Assim que eu lançar o vídeo no canal, vai chegar primeiro para vocês, depois vai chegar para outra galera. Vocês vão entrar num grupo que eu vou fazer, um grupo no WhatsApp aqui para os membros. Tá tudo explicadinho aí, só você clicar no Seja Membros que vai estar tudo explicadinho direitinho. Vou fazer um grupo onde vai ter ali, vai ser exclusivo só para gente, só para os membros do canal. Eu não vou parar de gravar vídeo para vocês, vou estar gravando vídeo de graça. Você se torna membro se você quiser, mas só de eu ter esse benefício aí, uma coisa que apenas YouTubers acima de 50 mil inscritos, 30 mil, um negócio assim, que consegue ter isso. A gente conseguiu porque o YouTube entendeu que o nosso canal aqui está diferenciado, galera. Então, pô, tô feliz pra caramba, feliz demais mesmo. É um reconhecimento gigantesco. Porque a gente aqui tem um trabalho, pô, eu e os amigos que criam conteúdo aí no YouTube sabe que é um trabalho bem, bem complicado. A gente tem que tirar um tempo nosso aqui para fazer os vídeos, ver se tá bom, editar. Enfim, tudo que vocês têm visto aí, fora que a gente deixa às vezes a família um pouquinho de lado, fica pensando em qual vídeo fazer, pesquisando coisas para poder trazer para vocês, enfim. É um trabalho mesmo e hoje a gente está sendo recompensado. Espero que vocês, enfim, ajudem na melhor forma que vocês conseguirem aí. Se puder, se não puder também tá show de bola. Vai continuar recebendo os vídeos aí de graça, sem nada. Mas galera, são vários benefícios. Fora o grupo no WhatsApp, vocês vão receber um selo. Cada membro, se entrou agora, você vai receber um selo específico. Se você ficou um mês como membro, você vai receber um outro selo. Se você ficou 2 meses, 1 ano, você vai receber uns selos mais maneiros. E quando você comentar no vídeo, vai aparecer o selozinho do lado. Então todo mundo vai saber que você é um super fã, que você é um membro do canal mesmo, que você está ajudando o canal. Então galera, isso daí é muito bacana, muito maneiro. Eu nem sabia que existia esse negócio. É maneiro demais. É mais uma forma de você estar me ajudando. E eu agradeço de coração aí. Já de antemão aí, a galera que vai aderir essa nova ferramenta aí. Valeu, rapaziada. Brigadão mesmo. São vários benefícios, galera. Não só esses, tem outros também. Como, galera, vocês vão poder indicar novos vídeos. Vocês vão poder indicar temas. Eu vou botar temas ali que vocês, membros, vão indicar. Pô, várias coisas, galera. Só vocês vendo aí, tá tudo escrito, tudo direitinho.